isso, junta, vai, vai. Campeão, bem. Agora eu tô fazendo um pedido de querer aberta ao público. As finalidades são: posse do novo diretor do tiro de guerra, entrega de boinas ao contingente matriculado em 1993 e homenagem às mães. Alertamos aos familiares que a filmagem está a cargo de Piscinini. E os familiares que desejaram a foto, é só falar com o seu casudo, foto central. Dando prosseguimento a esta solenidade cívico-militar, teremos agora a incorporação do pavilhão nacional. Bandeira preparada para incorporação.
pertinência da tropa ao pavilhão nacional. Tiro de guerra! Em continência, bandeira! Apresentar! Atenção. Jump. Vai. Guarda a bandeira. Será apresentado ao excelentíssimo senhor prefeito municipal Luiz Gonzaga Pio, como pronto para a primeira parte da solenidade. Vai, Ivania. Sem... DG! Sem... Com licença, seletivo, senhor prefeito. Tirador 007, todos apresentando o tiro de guerra. Ponto para a primeira parte da solenidade. Está apresentado. Pode dar prosseguimento. DG! Descansa! Descansa! Excelentíssimo senhor prefeito municipal Luiz Gonzaga Pinto. Excelentíssimo senhor presidente da Câmara Municipal Antônio Arquideus de Borges. Excelentíssimo senhor vereador Ademir Sal. Demais autoridades, familiares dos nossos atiradores, demais convidados a esta solenidade cívico-militar. Teremos, neste momento, a entrega das boinas aos nossos atiradores matriculados no ano de 1993. Quero, desde já, aqui de público, agradecer ao empenho do excelentíssimo senhor prefeito municipal para que nós conseguíssemos as referidas boinas com os referidos distintivos. Não basta só o empenho do chefe da instrução. O tiro de guerra caminha também com o apoio da nossa prefeitura municipal. E com o apoio que também estamos conseguindo na nova administração. Foi um empenho muito grande para nós conseguirmos adquirir estas boinas. E graças ao apoio do excelentíssimo senhor prefeito, vamos proceder, neste momento, à entrega de boinas. Convido os padrinhos, as madrinhas e demais familiares dos nossos atiradores para que façam a entrega e a colocação da respectiva boina. Thank you.
sinta lá na frente. Nacional brasileiro. Convidamos a todos os presentes a cantarem conosco o hino de nossa pátria. Thank you.
de raios fúlgidos, brilhou no céu da pátria nesse instante. Seu peão dessa igualdade, conseguimos conquistar com braço forte. Em teu seio, ó liberdade, desafia o nosso peito à própria morte. Ó pátria amada, idolatrada, salve, salve Brasil, um sonho intenso, um raio vívido de amor e de esperança, a terra desce. Sem teu formoso céu, um sonho ímpio, a imagem do cruzeiro resplandece. Gigante pela própria natureza, exerce a sorte lá de todos. Que teu futuro esteja essa grandeza, terra adorada, em teu Brasil és o Brasil, ó pátria amada. Dos filhos desse solo és mãe, gentil, pátria amada, Brasil. Em verde esplêndido, ao som do mar e à luz do céu profundo, fulguras, ó Brasil, florão da América, iluminado ao sol do novo mundo. Do que a terra mais garrida, teus risonhos lindos campos têm mais flores, nossos bosques têm mais vida, nossa vida no teu seio mais amores. Ó pátria amada, idolatrada, salve, salve Brasil, de amor eterno seja símbolo, o lábaro que ostentas estrelado. Exige o verde louro desta flâmula, mas no futuro e glória no passado. Mas segue esta justiça, clava forte, verás que um filho teu não foge à luta. Nem teme quem te adora a própria morte, terra adorada. Entre outras mil és tu, Brasil, ó pátria amada. Dos filhos deste sol és mãe, gentil, pátria amada, Brasil. Excelentíssimo senhor prefeito municipal Luiz Gonzaga Pinto, como diretor do tiro de guerra. Ombro! Neste momento será feita a leitura do termo de posse, do compromisso, pelo excelentíssimo senhor prefeito municipal, Luiz Gonzaga Pinto, que assume a direção do tiro de guerra 02061 de Espírito Santo do Pinhal. Ao ser empossado nas funções de diretor do tiro de guerra 02061 deste município, de acordo com o que preceitua o artigo 39 da Portaria Ministerial número 1886, de 20 de outubro de 1977, Regulamento para os Tiros de Guerra, Escolas de Instrução Militar e aditamento ao Boletim Interno da 2ª Região Militar número 78,
de 5 de maio de 1993, prometo, com pleno conhecimento dos deveres que o regulamento para os tiros de guerra me impõe, e por minha honra de cidadão, evitar todos os esforços no sentido de cumprir e fazer cumprir pelos munícipes os deveres impostos para com o serviço militar, a fim de que o município contribua com a sua parcela de esforços para o engrandecimento da pátria. A tropa será apresentada ao excelentíssimo senhor prefeito municipal e diretor do tiro de guerra, Luiz Gonzaga Pinto, que passará em revista mesmo. Bate firme que não tem volta. Com licença, seletivo, senhor prefeito. Tirador 007, todos apresentando o tiro de guerra. Convido Vossa Excelência para a passagem à revista Tropa. Excelentíssimo senhor prefeito municipal e diretor do tiro de guerra, Luiz Gonzaga Pinto. Neste momento que assumo como diretor do tiro de guerra 02061, quero dizer da minha satisfação e quero parabenizar de todo o coração ao sargento Newton Gomes de Castro, que tão bem zela dos nossos filhos. E farei tudo, enquanto prefeito municipal, para que este brilhante instrutor, este excelente homem, não deixe a nossa terra. Quero parabenizar a todas as mães aqui presentes e também as não presentes. E dizer que mais uma vez o sargento Newton está de parabéns, porque não foi possível presentear as mães nos dias das mães, mas entendemos nós, como ele também entendeu, que todos os dias é dia das mães. Quero parabenizar aos atiradores do TG, que tão bem se comportando como militar, e dizer que a Prefeitura Municipal estará sempre de portas abertas para o bom andamento do serviço militar em nossa terra. Muito obrigado a todos. Cansando Exército, letra, Major Alberto Augusto Martins, música, Teófilo Magalhães.
rebrilha a glória, puxa a vitória. Em nosso valor se encerra toda a esperança que um povo alcança. Quando altiva for a terra, rebrilha a glória, puxa a vitória. A paz queremos com fervor, a guerra só nos causa dor. Porém, se a pátria amada for um dia ultrajada, lutaremos sem temor. A paz queremos com fervor, a guerra só nos causa dor. Porém, se a pátria amada for um dia ultrajada, lutaremos sem temor. Como é sublime saber amar, com a alma adorar, até onde se nasce, amor febril pelo Brasil, no coração nosso que faz. E quando a nação querida frente ao inimigo correr perigo, se dermos por ela a vida, rebrilha a glória, puja a vitória. Assim ao Brasil faremos oferta igual de amor filial. E a ti, pátria, salvaremos, rebrilha a glória, puxa a vitória. A paz queremos com fervor, a guerra só nos causa dor. Porém, se a pátria amada for um dia ultrajada, lutaremos sem temor. A paz queremos com fervor, a guerra só nos causa dor. Porém, se a pátria amada for um dia ultrajada, lutaremos sem temor. Ao veículo que está aí para que desocupar, ao excelentíssimo senhor prefeito municipal e diretor do tiro de guerra, Luiz Gonzaga Pinto. TG! Para o armar a baioneta! Depois!
Ivanir. DG! Descansa! Para desarmar a baioneta! Depois! Bem disse o excelentíssimo senhor prefeito e nosso diretor, está homenageando as mães dos nossos atiradores e aquelas que, apesar de não serem as mães naturais, são as que criaram, lhes deram amor, carinho e compreensão. Convido a estas mães que, ao lado de seus filhos, ouçam a leitura que iremos proceder neste momento. As mães, por favor, se posicionem lá. Pode fazer tudo. A mãe do Marcelo aguarda um instante e logo logo ele estará descendo. Seja a vontade.
Palmeiras 1 a 0. Ao Dia das Mães, a Ilustríssima Senhora Ivete Belle Pinto, presidente do Fundo Social de Solidariedade deste município, primeira dama, esposa do nosso prefeito e diretor do TG. Convido a Ilustríssima Senhora Tereza Domingues de Oliveira da Vanzo, mãe do atirador da Vanzo, e Maria Helena Duarte Franco, mãe do atirador Franco, para que façam a entrega desta homenagem. Dona Ivete simboliza todas as mães aqui presentes. Municipal e diretor do tiro de guerra, Luiz Gonzaga Pinto, pelo término da primeira parte desta solenidade. TG, sente! Maria, sente! Com licença, excelentíssimo senhor prefeito. Tirador 007, todos apresentando o tiro de guerra pelo término da primeira parte da solenidade. Continência da tropa ao pavilhão nacional. Tiro de guerra! Em continência a bandeira! Apresentar! Ar...
Nossos agradecimentos ao excelentíssimo senhor prefeito municipal e diretor do tiro de guerra, Luiz Gonzaga Pinto, pela sua presença em nossa solenidade. Ao excelentíssimo senhor presidente da Câmara Municipal, Antônio Arquideus Ibó. Ao excelentíssimo senhor vereador Ademir Sal. Ao ilustríssimo senhor ex-presidente da Câmara de Espírito Santo do Piauí, senhor Agenor Peito. A presidente da APAE, ao senhor Antônio Fenólio, dos Vicentinos. A dona Marlene, do Café Pinhal. Ao professor Centurion, presidente do Rotary Clube de Pinhal. Aos familiares, né, dos nossos atiradores, que estão nos prestigiando. Alertar o pessoal que nós teremos uma missa, dona Divina, né? Está sempre colaborando aqui conosco, aqui na Coroação de Maria, né? Corpus Christi e outras solenidades religiosas aqui do nosso tiro. Como eu estava falando, alertar o pessoal que às 19 horas nós teremos uma missa, né, em homenagem às mães e à posse do excelentíssimo senhor prefeito como diretor do tiro de guerra. Então, os familiares, os nossos convidados, contamos com todos, né, nesta missa que tenho certeza será muito emocionante. Alertar também que o nosso tesoureiro, o atirador Benatti, fez um grande investimento em salgadinhos e refrigerantes, né, para que as pessoas não se esqueçam de prestigiar a cantina do nosso Grêmio. Certo? Temos em torno de 240 salgados aí para serem vendidos, refrigerantes, né? São os melhores preços da praça. Então não esqueçam de prestigiar a nossa cantina. Os monitores recolheram as bandeirolas após. Não podem deixar o portão ainda aberto. Então, por favor, prestigiem a nossa cantina. E a televisão vai ser ligada, o pessoal pode ficar à vontade, tem cafezinho, né? Vento, água gelada, o café é grátis. O café e água gelada é grátis. Tiro de guerra a destino. PG! Sentido! Armeiros! Bola de forma! Bora! Bandeira, ativo! Vamos, porra! Mãos à direita! Fora de fora! Mãos! Último! Mas essa do último!